Rated M for Meu puto, não sou rapper, sou um G. A Santo Massa Gamaia. A única cena que esse gajo é bom. Não morre, não morre. What the fuck, mano? O que é esta merda? Acerta-me de blunder, acerta-me de sniper. O gajo não morre, mano. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Let's do this. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Foda-se, cabrão! Não matas a mim, cabrão do caralho! Jogo não tu, sou filha da puta! Baguete de laçã! Pedir flã, vai-te foder! What is he doing? Mãe, tu estás a ver a minha stream? Então, ai, que tiro do caralhão! Que puta de filho! Oh! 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 Olha este set de pleido! Eia, mano! Gui! O que é que eu disse? Mata o gajo, caralho, Gui! Hello, how are you? I'm under the water. Please help me. Oh, viraram tudo outra vez? São uns pussies da merda, mano! Pussies da merda! Se eu entro nesse barco, violo-vos a todos, mano! Cortei um. Cortei dois. Heroes never die! Os farmers da pizza, caralho! Quem é que manda nesta puta deste jogo? Ah, Kraken! Kraken! Fuck my life! What the fuck? Bora, bora, manda nos roxos! Bora, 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 vamos passar à frente! I'm back, bitches! Para, rápido, rápido, rápido! Agora que eles estão a fight a desferte, agora! Vamos buscar tudo, tudo, tudo o que temos! Aí é quase que entrei no navio dos verdes. Quase. Não matei! What? Opa, isto é X 100%. Oh, baby! Double kill! Uau! Isto foi a melhor kill que eu já fiz na puta da minha vida, mano! Vai jogar a próxima! Boom! Para baixo! Pow! Está aqui outro gajo! What the fuck, este gajo é meu! Epa, what the fuck, mano! Anda aí de espada, foi-te retardado! Subscribe, motherfucker! Se não consegue ganhar uma fé, ele diz que é bom, mas afinal não carrega. Vai a giar, depois vai para o RP.